Fala aí, criativos, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem. Então, hoje esse vídeo vai ser um pouco diferente, vai ser no formato horizontal, vai ser para quem trabalha com edição de vídeo no Premiere. Eu não usava sons ambientes, sabe? Eu não usava efeitos de sons, efeitos sonoros. E depois de uma conversa com um amigo, Ian Moutinho, ele é videomaker também, edita vídeo também, e a gente começou a perceber que o vídeo ganha muito mais vida quando ele tá com um som ambiente ou com algum efeito sonoro. E quando foi ontem, eu tava vendo o story do Rick Miura e ele tava dando dica de um software que tem efeitos sonoros, e eu queria mostrar para vocês hoje. Então vem comigo que o vídeo tá da hora. Curta o vídeo, compartilhe com todo mundo aí no seu story, me marca, e é isso, tamo junto, é nóis. Galera, aqui é a minha área de trabalho, né, do meu PC, e vocês vão ter que entrar no Google, tá, que já estava aberto já. Você vai estar no Google, vai colocar aí Soundly, vai aparecer esse primeira opçãozinha, e aí eu não vou baixar porque eu já baixei no meu PC. Ou você vai clicar na maçãzinha aqui, né, se você tiver um Mac, ou se você tiver o Windows como eu, você vai clicar. Eu não vou clicar porque eu já baixei, e aí vai pedir para você colocar e-mail, senha, enfim, igual quando você baixa qualquer outro software no seu PC. O meu aqui já tá vendo que ele já entra direto. Então, antes de mais nada, uma coisa que é bem importante que vocês têm que fazer é vir aqui em opções e settings, e aqui onde está escrito Premiere, você tem que ativar essa chavinha, tá? Essa chavinha aqui, ó. Por quê? Porque isso vai permitir que você arraste o projeto, arraste a parte que você quer do áudio, né, do efeito pro seu trabalho, direto pro seu trabalho. É bem fácil, vocês vão ver. Então, você tem que escolher a pasta, né, também que você quer que o áudio vai, e você tem que colocar aqui para extrair o áudio em alta definição, né. Agora eu vou mostrar para vocês aqui que legal, cara. Tem aqui os bancos, né, de efeitos, né. Eu vou aqui em File, e olha que legal, cara. Tem os efeitos Electronics. Vamos ver aqui. Computer, olha lá. Então você tem um banco aí gratuito. Lembrando que quando você cria, né, aparece lá se você quer ser Pro, tem até essa paradinha aqui em cima, ou se você quer ser free. Eu obviamente sou free, né? Tô sofrido, tô zoando. Eu sou free, né? É gratuito que eu uso. Então são poucas opções que você tem. E para me mostrar para vocês como eu jogo isso para minha linha do tempo, tem esse Soundly Collections, que são alguns bancos que a galera mais usa. Eu vou em Transitions, eu vou vir nesse primeiro aqui que eu gostei muito. Tá vendo? Vou colocar ele de novo aqui. Então, galera, eu quero pegar apenas esse pedaço. Então eu seleciono a parte que eu quero, e arrasto esse pedaço que eu selecionei para dentro da minha timeline. Eu venho aqui no Premiere, jogo, tá feito. Eu quero que ele faça o efeito. Deixa eu colocar aqui mute. Quero colocar esse efeito aqui. Deixa eu ver como vai ficar. Não foi bem. Vamos ver se eu acho aqui um lugarzinho certo. Vou abaixar um pouco o meu ganho. Aqui 5.8. Eu vou colocar ele mais
mais lento, tá? Vamos colocar aqui. Isso é pra galera que curte fazer aí um b-roll. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica Soundline. Você que gosta de colocar sons ambiente, efeitos de sons no seu projeto, tá aí um software que vai te ajudar bastante. Eu espero que você goste. Tamo junto, criativos, é nóis!